Uma? Como assim? Hã? Quer saber? Sei lá. Quer saber? O que, que é? O que, que tu quer saber? É o quê? Vocês já ouviram falar em greve? Já. Pra você, o que é uma greve? A greve é um direito do trabalhador, seja ele privado ou público. Eu quase não vejo greve mais. Eu já participei. Consiste verdadeiramente na paralisação coletiva da prestação de serviços pelo prestador de serviço, pelo empregado, pelo funcionário público, com o intuito de pressionar o empregador. Porque muitas das vezes as autoridades, elas precisam dessa manifestação para a gente chamar a atenção delas mesmo, para os nossos problemas. Direito consagrado pela Constituição para os funcionários, mas elas sempre trouxeram e trazem transtornos terríveis para a realidade social brasileira. Muitas vezes tem brigas, essas coisas, eu não concordo com isso, mas a paralisação às vezes é necessária. O único mecanismo que a gente tem até hoje para reivindicar é a greve, entendeu? Apesar de já não ser mais um bom mecanismo. A greve é só história quando a gente não tem mais diálogo, não tem mais condição que vem a greve. Para a gente conseguir as leis trabalhistas, a nossa CLT, tiveram várias greves no país porque não estava regularizado. Quando nós fazemos uma greve, não é pessoal. Nós queremos para o todo. A greve é uma paralisação coletiva de trabalhadores que tem por objetivo obter benefícios e reivindicar seus direitos trabalhistas. Antes de começar uma greve, certifique-se sobre sua legalidade. Os sindicatos e a CLT são os principais meios para se informar sobre os direitos trabalhistas e a viabilidade de uma greve.